Vamos lá. Atacando contra a metade do Zé. Vem, maluco! É rápido, Lobo! É o outro lado, Lobo! Vamos aqui! Vamos, Zé, saiu! Tá errado, tá errado! É errado, o martelo era o outro! Boa! Boa! Ai. Boa, Lobo! Vai boa, por cima, Lobo! Por cima, Lobo! Dois, três, boa, aí um cima, boa, dois, três. Vou ter que treinar muito. É treinar, isso na roda, na hora do movimento.